Sim, eu tinha comentado com vocês, meus girassóis, que sempre que possível eu traria vídeos extras. São vídeos bem mais curtos, mas não com menos qualidade do que vocês já estão acostumados. Sempre às quintas e aos domingos eu trarei assuntos mais complexos, né? Que dependem sim de tirar uma tiragem de 18 cartas. Enfim, mas sempre que possível, eu não prometo que vai ser todo dia, porque eu só prometo aquilo que eu posso cumprir. Mas sempre que possível, eu trarei a vocês vídeos extras no tema que vocês me pedem. Vocês sabem, vocês pedem e a cigana faz. E hoje eu vim, né, falar para vocês, desvendar aqui através da espiritualidade o que eles podem nos revelar. Pois é. Aqui, como eu falei, eu já fiz toda uma prévia e é mais rápido, já embaralhei as cartas, só vou tirar uma geral de nove cartas aqui para ver essa situação do imperador cabeça de ovo. Muitas pessoas falando isso, muitas pessoas falando aquilo, e gerações estão sem entender nada. Mas vamos ver o que que a espiritualidade pode nos revelar sobre isso. Vamos a uma geral aqui de nove cartas. E vamos ver o que que sai. Realmente houve agressão? Ou não? Houve agressão ou não houve agressão? Mais claro do que isso, só se a espiritualidade tivesse vindo em forma de psicografia e desenhado para cigana. Aqui. Representando o imperador, cabeça de ovo, certo? A casa 14, raposa. Ou seja, vocês sabem como a raposa age, né? As nuvens, a torre. Ou seja, que houve sim uma certa hostilização de uma ou mais pessoas em relação à cabeça de ovo. Isso tá bem claro aqui pelo meu jogo, tá? Houve sim, gerações. Houve sim. Ah, mas também, né, cada um colhe aquilo que planta. É, né, a voz do povo e a voz de Deus, né? E as pessoas estão demonstrando a sua insatisfação, a sua revolta, a sua indignação por estarmos sendo submetidos a essa ditadura mascarada. Então, aonde quer que sejam encontrados, esses donos da toga, né, eles vão ser hostilizados sim. Então, não seria uma revelação, né? Mas é claro que a espiritualidade vai confirmar. Então, houve sim uma certa hostilização por parte de uma ou mais pessoas em relação à cabeça de ovo. No entanto, não vejo agressão, não. Mas a gente não tá falando dele? Pois é. Cabeça de ovo. O ovo sai o quê? Do ovo, o pinto. Representado aqui, a cria. Aham, pela casa da criança. Não estamos falando de uma criança. Né? O pinto, mas é a representatividade da carta. E aqui me vem o urso, a falsidade. Ou seja, girassóis, prestem bastante atenção no que a cigana vai dizer. Vai aparecer um vídeo aí, mas totalmente editado, tá? Cuidado com a mídia prostituta. Casa da cobra. A enganação, a mentira. Por que que a cigana não assiste televisão há tantos anos? Porque eles fazem matéria e passam a matéria do jeito para vocês acreditarem no que eles querem que você acredite, né? Que eu falo, a escravização de mentes. Por isso, e é o que vai chegar, tá? Um vídeo quando aparecer aí, não vai aparecer o pinto, né? Cria do cabeça de ovo. Atacando ninguém, né? E as pessoas às quais foram submetidas a essa situação terão que calar a boca também. Casa da foice. Pro caso ser finalizado. Não tem a ver com morte física esse caixão. Tem a ver com finalização de uma situação. Então, entendam bem. Vai vir à tona, mas de forma completamente mentirosa, completamente distorcida, para fazerem vocês acreditarem no que eles querem. Mas o fato é que a espiritualidade foi muito clara e objetiva aqui no que nos repassou. Houve hostilização verbal, mas física não. Contra eles não. Mas do pinto vindo do cabeça de ovo, com absoluta certeza. No entanto,
É claro que o Senhor Imperador Todo-Poderoso não vai deixar que isso seja conhecido de fato pelas pessoas. Ele vai fazer o possível e o impossível para que as pessoas não saibam da realidade. E as pessoas às quais sofreram a agressão em si, ou a pessoa em si, ela vai ter que ficar caladinha, vai ter que ficar caladinha para não ter maiores problemas. Isso é democracia? Bom, se vocês quiserem que a Cigana traga um vídeo completo sobre a cabeça de ovo, coloca aí nos comentários, tá? Aqui não, aqui eu vim tirar sobre a situação. Sempre os vídeos extras serão sobre uma situação, aonde numa geral de 9 cartas eu já consigo uma abordagem completa e necessária para ver o que a espiritualidade nos revela, tá bom? Agora de quinta e domingo serão vídeos mais amplos, porque eu tenho que tirar assuntos mais complexos, seja abordagem espiritual ou caso, ou até política, mas aí são assuntos que abranjam, né, vem abranger mais coisas e eu preciso tirar com 18 cartas. Mas eu espero que vocês tenham gostado da surpresa da cigana. Eu estou muito feliz de estar aqui com vocês. Não esqueça, girassol, de deixar o seu joinha, de deixar seus comentários e até o próximo vídeo extra. Ou até quinta-feira, se Papai do Céu permitir e Santa Sara nos abençoar. Amo vocês. Fiquem na luz, que haja luz. Beijo da cigana, op, tchau!